Agora o Moisés Tucker tá me chamando aqui porque nós vamos ter aí domingo, ó, Rock in Blue aqui em Blumenau e vai ter uma ação social aí diferente no Rock in Blue nesta edição. Já tem aqui o pessoal tocando, fazendo aquele som. Fala aí, Moisés Tucker. Rodrigo, não dá vontade nem de começar falando, né? Porque esse clássico do rock and roll mundial tocando aqui, né? Na rua São Paulo, e aqui ao meu lado já o Nico, que vai falar pra gente aqui do Balanço Geral, qual que é esse evento, qual que é essa pegada desse rock and blue que vai acontecer no domingo a partir das 15h30 aqui na rua São Paulo. Passa os detalhes, Nico. Seja bem-vindo. Boa tarde a todos. É esse domingo, 15h30, então 5 bandas começando nesse horário. É uma ajuda em prol aí. Beneficente, na verdade. Nós temos representantes de todas as bandas aí, né? Nós temos a banda Tardes, a Nômade, Baywatch, Flu Flyers e o Pink Songs. O ingresso é R$10, né? E todo o dinheiro vai ser revertido, então, nessa campanha, porque o projeto e o Rock in Blue, a gente sempre faz um evento beneficente em todas as etapas. Não é, Cris? Vamos lá, o Cris vai passar mais detalhes sobre essa campanha, sobre essa ajuda, então, para essa menina Laurinha, que inclusive é filha de um representante de uma banda. Isso, boa tarde. É um evento beneficente em prol da Laurinha, que ela está precisando muito da ajuda de todo mundo. Tá? Então, convidamos a todo mundo para estar presente aí. Beleza, domingo às 15h30, aqui na Box Clube, que fica na rua São Paulo, bem próximo aqui à Prefeitura de Blumenau, é bem fácil de achar. Sim, bem no centro, bem fácil, toda a estrutura para você curtir o melhor do rock and roll e ajudar a quem precisa. Valeu, agora vamos curtir mais um sobe som aqui desse clássico do rock and roll mundial. Volto com vocês aí no estúdio, Rodrigo. Rock in Blue, domingo às 15h30 aqui na Box Clube, na rua São Paulo, em Blumenau, bairro Vitor Conder.